E aí, tropinha, que é a CTS Lord falando aqui na voz. Hoje aqui na cidade aqui choveu um golinho. Eita, depois de quase um ano sem chover, começou a chover aqui, minha tropinha. Eita, é milagre, né, minha tropa? Chuvinha boa. Não pode reclamar não. Essa chuvinha é excelente. Só bora que bora, dali que dali. Olha os tempos como é que tá. Olha lá por lá, ó. Tá doido, menino. Tudo molhadinho. Olha o busão verde. Busão do Palmeiras. Tá doido, menino? Só bora aqui embora agora. Aí hoje nós vamos jogar bastante hoje. E hoje o X3 não vai haver, tropinha, porque todas as quinta-feiras nós vai deixar pra turma pegar a dog tag, beleza? É bem melhor também pra turma treinar muito mais com a equipe, no Counter Squad, às vezes no modo ranqueada. É o que a equipe preferir, né? Vai ter como jogar uns diarinhos também, se caso precisar. E é isso aí, minha tropinha. É nóis, deixa eu ir embora então, que já chegou na minha casa, é nóis, fui! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's